E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Dub Miniaturas. Eu sou o Murilo e se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho, deixe seu like e seu comentário que eu vou estar lá respondendo vocês assim que possível. No vídeo de hoje vamos dar continuidade no projeto Stance da Saveiro. Colocamos uma lâmpada Philips nela, então fique com o vídeo. Chegou as lâmpadas do farol da Saveiro, que eu já tinha colocado um modelo mais simples e com a trepidação eu acho que queimou, ou a lâmpada é vagabunda e queimou. Agora eu comprei a Philips Extreme Vision H1. Andei pesquisando, é uma das melhores que tem de iluminação distante. E eu vou colocar aqui na Saveiro e vou mostrar aqui pra vocês. Então fica o vídeo. Valeu.